Estilos está completando 20 anos. É muito tempo, né? Muita história. Sim. E para isso, a gente vai contar essa história para outras pessoas. Eu tava querendo uma renda extra e eu peguei um mostruário com uma pessoa que dava para revender. Aí eu revendi esse mostruário durante um tempo e depois eu falei assim, ah, acho que eu vou montar um mostruário e vou dar para minha tia revender. E aí da tia dela teve mais gente que procurou, você não tem um outro para deixar comigo e tal. E eu me lembro como se fosse hoje, exatamente como se fosse hoje. Eu cheguei no quarto, ela começou a chorar. Ela falou, ah, eu vou parar com isso e tal. Eu falei, mas por que que você vai parar? Ela falou, porque eu não tiro dinheiro para mim, eu só para pagar. E foi onde que eu comecei a olhar para o negócio de uma forma diferente. A ideia, é lógico, era deixar o kit com a pessoa para poder revender, mas era dividir o bolo com ela. A gente não queria isso tudo sozinho. E com isso, a gente foi ajudando a vida de muitas pessoas. Começou eu e ela a trabalhar nesse processo. Quem são essas pessoas? É o papai. Papai e... Glória! Meu pai queria fazer estilos, aí eles chamaram a Sônia. Aí foi nesse momento que a gente alugou um espaço, né? Foi o momento que a Sônia apareceu. Foi a primeira funcionária. É, a amizade com a Josi é antiga, de infância mesmo, né? Eu falei, olha, eu vou ficar trabalhando com vocês 5 meses, porque na confecção eu ganho mais. E nisso eu fui ficando, o seguro-desemprego acabou, continuei e tô aí até hoje. Quanto tempo você, Yasmin, conhece o Jefinho? Ah, desde que eu nasci, eu acho. O tio Jefinho ajuda meu pai. Na verdade, eu acho que meu pai que ajuda o tio Jefinho. Aí o Jefinho apareceu na empresa, coloquei o Jefinho sentado lá, ficamos lá acho que umas 4 horas eu tentando explicar o Jefinho. Aí ele foi, me explicou mais ou menos lá daquele jeito. Aí eu, você entendeu? E assim, eu já trabalhava nessa confecção fazendo cadastro de peça. Ele, eu já sei como é que faz, eu fazia isso. Podia ter me poupado um pouquinho, né? Então tá bom. Vai lá, espertão, vai fazer isso aí. Acho que a primeira mudança da Estilos foi mudar da etiqueta do papel para a etiqueta do sistema. Tem um cara aqui fazendo, olha, uma pose junto com o tio Elton. É, junho de 2004. Estava Jefinho lá, chega eu, de repente. Essa história que começou há 18 anos atrás, gente, se eu parar, eu não consigo compilar. Porque assim, acho que eu poderia ter uma história e contar um pedacinho de cada um que está aqui. No ano 2013, sofri um acidente e eu tive os meus dedos amputados. E aí uma das primeiras pessoas que foram lá me visitar foi o Jim. Aí o Jim falou assim, rapaz, fica tranquilo. Eu vejo você fazendo tudo que você já faz, tudo tranquilo, tudo normal. Não se preocupa com isso não. Com certeza isso, unido às orações que estavam fazendo ali, me deu muito mais força. Tem a Natália. Eu era revendedora da Estilos antes. Comecei a vender. Aí um dia eu tava lá no atendimento, aí Josi me atendeu, aí a gente conversando, aí ela falou que tava precisando de alguém, aí eu também tô precisando de alguma coisa. Chegou um momento que meu marido também tem o comércio dele, ele, eu preciso de ajuda, vocês sair. Aí depois veio 2011, uma tragédia que abalou nossa cidade. E depois de um tempo, eu com uma bebê pequenininha, eu liguei pro Jim e falei, Jim, lembra que você falou que se eu precisasse, as portas estavam abertas? Pois agora eu tô precisando. Nós falimos e eu não tenho pra onde ir. E a gente tá aí. E assim... É uma história, né, Natália? É uma história muito linda. A satisfação de estar aqui, de poder fazer, eu sinto que eles têm confiança no trabalho que a gente está fazendo. E acho que isso é mais importante. Antes dessa empresa ser construída, tinha os dois prédios que era a empresa, que está lá até hoje. E eu me lembro que quando a gente foi alugar esse primeiro galpão, a gente foi junto, lembra, Sônia? Jim, Josi, Sônia, a gente foi junto. E a gente olhou esse galpão, ele era imenso, assim, muito maior do que o lugar que a gente estava. A gente falou assim, caramba, não... Como que a gente vai encher isso aqui? E assim, foi muito interessante porque foi muito rápido o processo de esse galpão ficar pequeno pra gente, a gente pensar em fazer um mezanino nele e alugar outro galpão, e daqui a pouco as coisas começam a chegar um monte de gente e
à frente desse galpão tinham vários carros. E eu peguei o Jim e ele tava olhando. Sabe quando você olha assim e o seu pensamento tá longe? E depois, no dia que a gente se reuniu para falar sobre missão, visão, valores, e aí eu perguntei para ele: cara, vamos tentar criar essa ideia da missão, extrair a missão. E a missão é exatamente por que você criou isso. E aí ele foi e falou assim: você se lembra aquele dia que eu tava lá? É por isso que acho que a gente montou a empresa, é para dar oportunidade para as pessoas. Eu tinha decidido que eu ia... Eu até então nem tinha falado isso pro Jefinho, mas eu falei assim: ah, eu acho que eu vou desistir da... da empresa. Teve um momento desse na minha vida. Entrei no galpão, eu vi lá as pessoas trabalhando, e aí eu saí, fui pro banheiro chorar. Falei: o que eu tô fazendo, cara? Vou fechar a empresa, olha quantas pessoas que batalham por isso. E quantas pessoas que vivem disso, que acreditam. Eu não posso fazer isso. Quando eles querem alguma coisa, eles vão lá, lutam. Se não conseguir, eles vão lá de novo, lutam até conseguir. A gente trabalhou na casinha junto, depois foi para um apartamento, outro apartamento, depois fomos para um galpão, um mezanino, segundo galpão, depois viemos para a sede. Primeiro caminhão de terra que saiu daqui, dessa empresa que mede hoje mais de 3.350 metros, eu estava aqui presente. Levantamos 5 andares de empresa, com um elevador, com uma expansão para mais de 2 mil metros. Então, cada momento disso aqui foi feito com muito carinho. Não tinha como a gente colocar uma mesa muito gigante aqui para trazer todo mundo que fez parte, mas algumas pessoas mandaram alguns recadinhos que a gente vai assistir agora. Eu vi essa empresa nascer, batizei e vi crescer. Por isso, eu falo desse amor que eu tenho por essa empresa. Gostaria só de agradecer a todos pelo tempo que eu passei dentro dessa empresa. Queria registrar também a minha homenagem ao Dudu e a Maria Pérez, e hoje estão em outro plano espiritual. Eu só desejo, Jim, Josi, que a vida lhe proporcione tudo de bom que vocês merecem. Ele que deu o nome para a empresa. Ah, por isso que ele falou batizei. A gente tinha que ter um nome na empresa, lembra? Seu nome. Olha esse nome. Foram vários, né? Nossa, mãe. Até que um dia ele chegou lá. No fim, Geraldo decidiu de estilos. Nossa, maneiro esse nome. Quero agradecer muito a oportunidade de fazer parte desses muitos anos da Estilos, 20 anos completando esse ano. Estar na Estilos é projeto de Deus, porque há muitos anos atrás eu coloquei diante de Deus para que Ele preparasse para mim um lugar bom de trabalhar, um ambiente bom, tivesse pessoas boas, e Deus preparou, né? Até que estou aqui já vai completar 17 anos. Felipe e o Luciano são pessoas assim, muito importantes também na nossa história, né? O Felipe é um garoto assim, que é querido por todos, né? E o Luciano é o responsável pela parte de atendimento, né, do catálogo, e é uma pessoa assim, que está com a gente há muito tempo também, né? Estilos, 20 anos, hein? Parece que foi ontem. Muitas experiências maravilhosas para contar. E todos que têm trabalhado diretamente ou diretamente com a Estilos têm essa sensação de pertencimento, que vocês sejam por muitos anos, referencial para a vida de muitos, motivação para a vida de muitos. O Zezinho foi padrinho de casamento nosso. E é amigo, tem sempre contato, na nossa casa, vem aqui direto. Na empresa. O Zezinho mesmo tem uma história legal dele, tava erigindo uma sala, a gente escolhendo as peças. Eu tenho que lavar a janela, a mangueira muito forte, eu sentei a água, né? Aí a gente tá gritando: para, Sônia, para, Sônia. Aí Maria: tem que lavar, né, Sônia? Eu falei: tem, Josi pediu. Na hora que eu escutei, que eu parei, Jim abriu a janela, tava Jim molhado, Zezinho, as peças. Aí ele pegou e falou assim: adoro vir aqui. Aqui é um lugar maravilhoso, é café, é banho. É, Sônia tem todas, realmente. Eu tive a oportunidade de ser um dos primeiros fornecedores da Estilos. E hoje, vendo esses 20 anos,
eu me sinto um privilegiado de fazer parte dessa história e fico muito orgulhoso. Parabéns, tios. Vocês merecem que os próximos 20 anos sejam de sucesso. Foi o primeiro que fornecedor, né, amor? É. Foi o primeiro a vender. Eu acho que é a gente que tem que agradecer, sabe? A cada um deles. A gente não ia chegar aqui sozinho de jeito, de maneira nenhuma. Eles trabalham muito, se unem pra conseguir. E não só eles, né? A empresa como um todo. Porque só eles não teria como criar uma empresa. Acho que é um momento válido de falar isso, sobre gratidão, sobre dar esse reconhecimento para eles, que às vezes passa despercebido. Eu não considero o estilo deles, considero minha. Eu trabalho como se fosse minha. O que eu puder fazer para estar ajudando, eu sempre faço. Eu falo que eu tenho uma dívida de gratidão eterna e que eu nunca vou ser capaz de dar de volta o que eles fizeram por mim. Mas na verdade, toda a gratidão toda é nossa. Porque eles poderiam estar hoje fazendo diferença em outro local. Não é uma bênção só para mim e pro Jim, né? Se Deus nos abençoou, é pra gente estar transformando essa bênção sobre todas as outras pessoas que estão em volta da gente. Ela fala sobre a dificuldade de criar essa empresa e como ela nunca imaginou chegar onde ela chegou. E ela fica muito grata, né? Eu penso que é assim, sabe? A gente, quando fala de expansão, é de fazer essa expansão genuína, de levar esse pensamento, dessa essência da empresa à frente. Pensando em projeção, eu vejo que assim, tem um campo fértil muito grande para dar muita oportunidade para muita gente ainda. Eu não vejo nada menos que o Brasil como todo. Cada estado, cada capital, cada cidade próxima. Eu não consigo enxergar nada mais que isso. Se a gente está plantando oportunidade, com certeza a gente vai colher sucesso e gratidão. Acho que daqui uns 20 anos ainda a gente vai ter história, outras histórias aí para poder contar. Se Deus quiser, se Deus permitir. É verdade que seu pai é bom de conta? É, muito, ele é muito bom. Ele sabe a tabuada de todos. 14, 3, 7... 29, era mais rápido, hein? 34. O meu pai, ele é bem engraçado, ele gosta de ficar fazendo umas piadas, sabe? Ele é meio que o tio do pavê. Aí ele, o cheque, né? É o cheque Jesus esse daí? Eu, porra, ixi, ele voltará. Olha que foto bonita. O dia da inauguração. Tá parecendo a Anitta. Muita gente conhecida, né? Tem eu. Eu era esse bebê. Então quer dizer que você quer uma estilos internacional? É.